Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Chegamos hoje aí para mais uma aula, segunda parte do nosso sexto livro. Passaremos hoje, com a ajuda de Deus, a falarmos sobre a soteriologia, a doutrina da salvação. Você que tem seu material já pode estar com ele em mãos. Preparado, vamos nos colocar sobre os pés, fazer uma oração nesse momento para darmos por iniciada a nossa aula dessa noite. Querido Deus, eterno Pai, graças te damos na noite deste dia pela bênção que recebemos do Senhor, o privilégio de estar mais uma vez, mais uma noite na tua casa, prosseguindo com o nosso compromisso, propósito de estudar a tua palavra e assim nos aprofundar mais no conhecimento da mesma. Abençoe, meu Deus, a vida de cada aluno, cada servo do Senhor que se encontra presente, os que estão a caminho. Dê-nos uma aula marcante, frutífera, abençoada, em que o teu nome mais uma vez seja glorificado. É o nosso desejo que nós apresentamos a ti em oração feita no nome de Jesus. Amém. Pode se assentar. Deus abençoe nossos irmãos também que estão nos acompanhando através da videoaula, nossos irmãos à distância. Sempre deixamos uma consideração especial a todos vocês. Nossa turma à distância, graças ao bom Deus, a cada semana aumenta mais. Temos recebido novos irmãos que têm chegado, o que nós ficamos gratos. Louvamos a Deus pela vida de cada um. Lembrando sempre de solicitar a que não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar o joinha aí, né? Chama curtir, para que o vídeo aí possa ser compartilhado, para mais pessoas assistirem, serem abençoadas. Faça seu comentário se assim desejar também, será sempre bem-vindo. É uma bênção poder interagir com os nossos alunos. Meus irmãos, abra aí então o seu material, você que está presente, nossos alunos presentes, você que está em casa com seu material, na parte 2, a soteriologia, se eu não me engano, aí a página 27, nós vamos ver o sumário, para que possamos ver, então, os assuntos que passaremos a estudar nessa segunda parte deste livro, não é? Que é a ramartiologia, já estudada, a segunda parte é a soteriologia, e nós vamos começar a ver a partir de hoje, além da introdução, o capítulo 1 é o que é salvação. Capítulo 2 nós vamos falar sobre o arrependimento. No capítulo 3, a conversão. No capítulo 4, a justificação. No capítulo 5, a adoção. Já no capítulo 6, o assunto será a santificação. No capítulo 7, a glorificação. E o 8º capítulo é vamos dizer assim, um adendo para nós relembrarmos acerca da morte de Cristo e os seus benefícios para a doutrina da salvação, para a nossa salvação. Então, os irmãos vão ver ao longo do estudo que esta sequência, ela basicamente segue uma ordem lógica de fatos e acontecimentos dentro do processo da salvação. A gente alcança a salvação mediante o arrependimento, que produz a conversão, a justificação, a adoção, iniciamos o processo da santificação, que culmina com a glorificação. Nós vamos observar isso bem a partir de agora. Então, na página 28, vamos lá, introdução da soteriologia, o texto que nos dá como base para esta importante disciplina. É o texto que nós estamos estudando também às terças-feiras, aulas ministradas, ensinos ministrados pela missionária Natália, a Epístola aos Efésios, e foi falado inclusive na última terça sobre o capítulo 2, versículo 8, porque pela graça sois salvos, por meio da fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus. Vamos lá, na sequência, soteriologia, definição. O termo soteriologia deriva de dois vocábulos da língua grega, que é a língua do Novo Testamento. Sotéria,
ou soteria, e logia. O primeiro significa salvação ou libertação, e o segundo significa, como já sabemos, estudo, tratado, doutrina. Daí temos que soteriologia significa estudo acerca da salvação. A salvação preparada para o mundo perdido nasceu no coração amoroso de Deus. Por isso, a multidão salva vestida de vestes brancas cantará nos céus: salvação ao nosso Deus que está assentado no trono. Apocalipse 7:10. Assim, Deus é a origem da nossa salvação. No dia da queda do homem, Deus prometeu enviar um Salvador. Ele disse a respeito da semente da mulher: esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Gênesis 3:15. Na plenitude dos tempos, Deus enviou seu filho, nascido de mulher. A promessa cumpriu-se literalmente, sendo uma expressão do amor divino. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3,16, o nosso grande texto áureo da Bíblia. Então, vamos dar uma olhada aqui. Estamos falando aí de salvação. A partir de agora, o assunto é salvação. Chega de falar de pecado, né, irmão? Chega de falar de pecado. Duas aulas falando de pecado já está demais. Agora, onde abundou o pecado, tem que superabundar a graça. Então, vamos uma aula a mais. Vamos três de graça, três de soteriologia. Duas de ramartiologia, três de soteriologia. Então, quando nós falamos de salvação, a palavra ela tem alguns significados. Eu alistei aqui sete. Ato ou efeito de salvar, tirar ou livrar da ruína ou do perigo, conservar, guardar, manter, defender, preservar, poupar, livrar da morte. O sexto, ó, livrar das penas do inferno ou das penas eternas, né, do juízo eterno. E sétimo, livrar de um risco iminente. Soteriologia, então, trata de salvação em vários aspectos, como nós veremos. Para que haja salvação, necessário é que tenha um Salvador. Falar de salvação é falar da grande, por que não dizer da maior necessidade do homem. O homem precisa ser salvo. Por quê? Porque nasce perdido, nasce pecador. Nós já falamos e trataremos mais uma vez sobre a condição, é claro, da inocência, que não imputa a este ser humano, na sua condição de inocência, a condenação. Mais uma vez, atingindo a consciência, o tal, se não se arrepender e confessar a Cristo como único e suficiente Salvador, é uma expressão que já virou, assim, vamos dizer, até um jargão nosso evangélico, né? Aquela frase pronta, frase de efeito, que nós precisamos considerá-la dentro da sua plenitude e detalhadamente. Quando nós dizemos que Jesus é o único, não tem outro, ele é o único. E, não obstante ser o único, ele é suficiente. Ele é suficiente, não precisa de outro. Não precisa de Jesus e Maria, Jesus e João, Jesus e José, Jesus e... Ele é único e, não obstante ser único, ele é suficiente. Soter, Salvador. Soter, Salvador. Sotéria, salvação. Soter, Salvador. Ele é o único e é suficiente Salvador. Nós precisamos reconhecer. Para eu reconhecer que Jesus é Salvador, primeiro necessito reconhecer que eu preciso de salvação. Se eu preciso de salvação e eu não consigo me salvar, eu careço de um Salvador. Eu preciso de alguém que me salve, eu preciso de alguém que me livre, eu preciso de alguém que me conserve, me guarde, me mantenha, me defenda, me poupe, me livre da morte, me livre da pena eterna, do juízo eterno, me livre do risco iminente de morrer e ter que enfrentar o juízo sem ter um Salvador, sem ter alguém que defenda a minha causa diante de Deus, que me represente, que tenha pago pelos meus pecados e assim
e é consequentemente me livrando então da condenação eterna. Vamos seguir aí. Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo. Foi o que escreveu o apóstolo Paulo na segunda epístola aos Coríntios, capítulo 5, versículo 19. Que em Cristo, o que é que Deus estava fazendo? Através da morte, do sacrifício de Cristo, ali Deus estava reconciliando consigo o mundo. A morte na cruz foi tremenda, tanto para Jesus, o Filho, quanto para Deus, o Pai. Foi o seu grande amor que pagou o sacrifício, e foi a sua justiça que recebeu o preço de sangue pago por Jesus. Na cruz foram provadas e mantidas quatro coisas importantes. Primeiro, que foi provado na cruz o amor de Deus. Segundo, foi revelado na cruz também a sabedoria de Deus com uma profundidade insondável. Paulo, de forma solene, de forma brilhante, diz isso, né? Ó, com profundidade da sabedoria e da ciência, do conhecimento de Deus. Também foi provado o poder e, além de tudo, a justiça de Deus. Diante dos céus, do inferno e de todo mundo, a sua palavra foi cumprida. Vamos fazer mais uma consideração aqui, irmão, de suma importância. O que é que aconteceu ali na cruz? Deus estava reconciliando consigo o mundo, não é? É o que diz o apóstolo Paulo. Como assim? Vamos perceber aqui, ó. A morte na cruz foi tremenda, como já disse, já lemos, tanto para o Filho quanto para o Pai, tanto para Jesus quanto para Deus. Foi o grande amor de Deus quem pagou o sacrifício. Deus pagou o sacrifício. Jesus é o pagamento, é o Cordeiro de Deus. Lembra que era tipificado na antiga aliança os cordeiros? Quem é que financiava aqueles cordeiros, aqueles animais? O sacrificante, o penitente, o pecador. Era ele que tinha que levar o seu sacrifício, o seu cordeiro. Tinha que comprar. Naturalmente que se ele não tinha condição para tanto, havia ali as possibilidades para oferecer sacrifício que custasse um pouco menos. Mas no grande dia da expiação, que era feito um sacrifício para expiar os pecados da nação, portanto, Yom Kippur, o dia da expiação nacional, era oferecido um cordeiro que era financiado pelo povo, pelos sacrificantes. Só que Deus cansou-se de receber aqueles sacrifícios, embora o próprio Deus tenha o estabelecido, mas Deus se cansou porque eles eram oferecidos de forma desleixada, passaram a ser oferecidos de forma descomprometida, a ponto de levarem para Deus o que? O cego, o coxo, o manco, aquele que era trazido de qualquer maneira. Isso é denunciado por muitos profetas, especialmente o último profeta veterotestamentário, que deixou seu registro escrito, Malaquias, que apresentou esta inconsistência do que Deus propôs e do que efetivamente estava sendo feito. Um sacrifício muito mal apresentado. E aí então Deus encerra a sua comunicação com o homem, a sua interação com o homem, por um espaço de aproximadamente 400 anos, a 430 anos, até que em abrindo as páginas do Novo Testamento, Deus volta a falar por intermédio do profeta João Batista, e João Batista vai apresentar ao mundo o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Então, o amor de Deus pagou o sacrifício. Deus amou o mundo de tal maneira que fez o quê? Então, Deus está dando o seu Filho. Deus está entregando o sacrifício. Ele está financiando. É o amor dele que fez com que ele removesse temporariamente, sim, mas removesse do céu. Quero que você preste bem atenção nisso, irmão. Deus esvaziou o céu da maior riqueza que havia no céu.
Deus deixou o céu, vou usar aqui uma expressão, um pouco mais pobre, aliás, muito mais pobre, tirou a maior riqueza que havia no céu, o seu filho, e deu ao mundo, para que o seu filho morresse pelo mundo. Então Deus está pagando um alto preço, e por quê? O amor, o amor, o amor de Deus pagou o sacrifício. E quem é que recebeu o pagamento? Leia aqui, o quê? Quem? A justiça de Deus. O amor pagou, a justiça recebeu. Como assim? Quem é que estava irado com o homem pecador por causa dos seus pecados? Deus. Quem é que estava separado do homem por causa dos pecados do homem? Deus. Claro, os nossos pecados, diz a Bíblia, fazem separação entre nós e o nosso Deus. Deus permanece no mesmo lugar, os nossos pecados nos afastam, nos leva para longe. Deus então estabeleceu aquele sistema ritualístico que era uma forma de aproximar o homem, mas como aquilo já não era feito de coração, não era possível aproximar o homem. Então Deus vai trazer agora o sacrifício definitivo. Claro que este aqui não é um arranjo de última hora. Isso aqui foi determinado antes da fundação do mundo. O cordeiro foi morto antes da fundação do mundo. Os sacrifícios que vêm depois são sombras do perfeito, que já havia sido decidido antes, foi profetizado no dia da queda no Éden e foi revelado à humanidade na cruz do Calvário. Então há um tempo em que foi projetado, há um tempo em que foi profetizado e há um tempo em que foi concretizado, que foi apresentado no Calvário, na cruz. A justiça de Deus exigia o pagamento pelo pecado. Deus não abriu mão de receber o pagamento que os nossos pecados exigiam. Qual é o pagamento que o pecado exige? Qual é o salário do pecado? A morte. Então, Deus vai financiar a morte, o sacrifício, o amor de Deus. E a justiça de Deus vai receber o sacrifício, vai receber o salário do pecado, que é o preço de sangue que foi pago por Jesus. Eu gosto de fazer esta, vamos dizer assim, uma alegoria também, uma metáfora, é como se Deus estivesse dos dois lados do balcão de cobrança dos nossos pecados. Como assim? Isso aqui é uma metáfora que eu estou me utilizando para que a gente compreenda um pouco mais. Nós contraímos com Deus uma dívida impagável. Então Deus está do lado do balcão em que está exigindo o pagamento da dívida que foi contraída. Nos tornamos devedores a Deus pelos nossos pecados e não tínhamos condições de pagar essa dívida, mas Deus está do lado de cá. A justiça de Deus está exigindo o pagamento da dívida e o amor de Deus então se manifesta, vai ao outro lado do balcão e satisfaz a justiça de Deus pagando a dívida. Então é como se Deus, estivesse dos dois lados. Ele cobrou e quem pagou? Quem, irmãos? Vamos interagir aí para você acompanhar o raciocínio, pensar comigo. Ele cobrou a justiça e ele pagou o amor. Então, quando Jesus encarna, quando Jesus vem, ou seja, é o Filho de Deus vindo para assumir o lado de lá, de pagar, e Deus está do lado de cá recebendo. Mas o fato de Jesus estar do lado de lá, isso é uma demonstração do amor de Deus, porque foi Deus que deu o seu Filho, e Deus recebeu o sacrifício oferecido pelo seu Filho. Isso aí é soteriologia, irmão, isso é a doutrina da salvação, é entendermos como a justiça de Deus foi satisfeita e como o amor de Deus foi imprescindível para satisfazer a justiça de Deus. Quem de nós poderíamos pagar a dívida de pecado que nós contraímos? Nenhum de nós. Eu já fiz aqui também uma metáfora também para a gente pensar. Eu fiz aqui com os irmãos. Imagina você contrair hoje uma dívida com um banco
de, sei lá, R$1 milhão, eu não sei se alguém aqui tem condição de pagar essa dívida, eu penso que não, eu não tenho, não sei se algum dos irmãos tem, se tem, depois no privado você conversa direitinho comigo, não precisa falar aqui em público não, depois você fala, não, isso aí é mole para nós, pastor, você fala comigo depois, não precisa falar agora em público, mas eu não tenho, então imagina, eu tenho essa dívida com o banco de R$1 milhão, e não tenho como pagar, e eu recebo uma ligação do dono do banco, perguntando qual é o número da minha conta, eu digo para ele, o número da minha conta é tal, aí ele diz assim, ó, estou fazendo um depósito na sua conta de R$1 milhão, para que você possa pagar a dívida que você tem comigo. Isso acontece quase todo dia, não é? Acontece sempre, né? Isso é o que está acontecendo aqui. É uma dívida impossível de ser paga? Essa de R$1 milhão ainda é possível, não é impossível. Dá-se um jeito. Essa daqui é literalmente impossível, literalmente impossível. Mas Deus, Ele vai e assume a dívida que nós contraímos com Ele, e Ele paga a dívida, ou seja, Ele assume ali, Ele pega a cédula que ela que era contra nós, e o que é que Paulo diz lá aos Colossenses? Ele pega essa cédula, essa dívida, essa nota promissória, e Ele pega, Ele crava ela na cruz, e ponto final, não existe mais, a cédula que era contra nós, foi cravada na cruz, não existe mais dívida. Então, foi o que eu li aqui, ó. Vamos voltar lá. O amor de Deus foi revelado na cruz. A sabedoria de Deus, olha que sabedoria, irmão, que engenhosidade tudo isso que a gente está aqui, né, perscrutando. Que engenhosidade. Que mais? O poder de Deus e a justiça de Deus, porque ela foi satisfeita. Deus não fez vista grossa para o pecado ou mudou a lei para poder fazer de conta que não houve pecado, não. A justiça de Deus exigiu o pagamento, não mudou um milímetro. Mas como é que faz? Ele vai lá e ele paga, ele satisfaz através do enviar do seu filho, que é a manifestação plena do seu amor, sacrificando-o para morrer em nosso lugar. De maneira que, irmão, Jesus é o único meio da salvação, ou de salvação. Jesus é o único, não existe outro. Quem foi que pagou a dívida no meu e no seu lugar? Quem foi o outro? Haveria outro? Houve outro? Tem algum santo aí, como alguém costuma se referir, a Maria, a João, a José, a não sei quem, não sei quem, não sei quem, teve algum outro iluminado, teve algum outro líder de religião, Buda, ou que seja Allan Kardec, e por aí vai, teve algum que morreu para pagar a dívida dos nossos pecados, a não ser Jesus? Não, definitivamente não. Logo, Jesus é o único meio de salvação. Eu tenho dito que pela Bíblia está claro que o que nos impede, o que pode impedir um homem de se achegar a Deus é o pecado. O pecado afasta o homem de Deus. O pecado é aquela desconexão, nós falamos semana passada, né? Tira da tomada, tira a conexão, a gente fica desconectado, fica desligado, perde a força, a energia, a comunhão. O pecado faz isso. Deus já enviou a solução para o problema chamado pecado. A solução é Jesus, o sacrifício de Jesus, o sangue de Jesus. De maneira que aquele que vai para o inferno, para o lago de fogo e enxofre, não vai simplesmente por causa do seu pecado. Sim, também por causa do seu pecado, mas não simplesmente por causa do seu pecado, mas principalmente por rejeitar a solução do pecado que Deus nos oferece. É como se a gente pensasse da seguinte maneira: a pessoa que está num barco, num navio, lá foi fazer um cruzeiro em alto mar, e ele, por um descuido, cai lá do navio, águas profundas, está lá a ponto de se afogar. Você diria, ele vai morrer porque ele caiu do navio em alto mar. Mas alguém joga uma boia lá, é boia mesmo lá, né, para ele, e ele se recusa a pegar aquela boia. Ele se recusa a aceitar a ajuda
passa um bote do lado dele, querendo pegar, resgatá-lo, ele se recusa. Final das contas, ele não morreu simplesmente porque estava se afogando em alto mar. Ele morreu porque recusou a salvação que estava sendo lhe oferecida. Então é assim que acontece. Por que é que uma pessoa será condenada ao inferno? Porque recusou o único meio de salvação que Deus estabeleceu, o qual não é outro senão o seu próprio Filho, o Senhor Jesus, aquele que dizemos e repetimos, único e que mais? Suficiente Salvador. E lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Contudo, o recebimento desta salvação depende do quê? Do livre-arbítrio do homem em querer aceitá-la. É o que eu estou dizendo. Eu estou aqui me afogando, o bote está aqui, ó, a um mover de mão, uma atitude simplória de mover a mão e me abraçar a ele. Eu me recuso. Eu não quero, fazendo uso do meu livre-arbítrio, eu digo assim, não, eu dou um jeito, eu consigo me salvar sem isso, eu não quero, dessa forma não me interessa, eu quero de outro jeito, não, só tem esse jeito, você não tem outro, só tem esse, não, mas esse eu não quero, eu vou tentar outro, vou tentar me agarrar com Maomé, coitado, está indo também se afogando, então eu vou me agarrar com Allan Kardec, também está se afogando, está se afogando, só tem esse aqui, é o único caminho, não, esse eu não quero. Esse não me interessa, esse eu não quero. É isso assim, é essa encenação que eu estou fazendo aqui, que bem nos ilustra a realidade no mundo espiritual. As pessoas estão se agarrando com quem também está se afogando e estão rejeitando o único meio de salvação que Deus, essa boia veio lá do céu, né? Foi Deus que enviou seu Filho. Quem o rejeita, fazendo uso do livre-arbítrio, não o aceita, então esta pessoa está escolhendo a condenação. Isso é uma escolha. Eu não posso culpar Deus por me condenar, se na verdade ele enviou o seu Filho para me salvar e eu simplesmente escolho rejeitar o seu Filho. Então depois eu não posso culpar Deus pela minha condenação. Ora, o que mais Deus poderia fazer pela minha salvação que não tenha feito, ou que ainda não esteja fazendo, através do seu Espírito, através da Igreja, através da Palavra, etc., tudo conduzindo ao meio de salvação que é Jesus. Deus espera que cada homem defina sua posição quanto ao meio de salvação que ele fez o quê? Predestinou. Marca essa palavra, que ela é importante, ela é ponto de controvérsia dentro da teologia, da soteriologia, mas nós vamos falar sobre ela daqui a pouquinho com mais profundidade. Marca aí e aguardo que daqui a pouco a gente volta nela. Jesus é o único meio de salvação que Deus predestinou. Aquele que aceita Jesus fica grandemente enriquecido, pois é salvo, porque aceitou a Jesus, o meio predestinado por Deus, conforme o seu propósito. Essa pessoa é enriquecida por quê? Porque passa a fazer parte da família de Deus, ela é adotada por filho, e também a graça de Deus operará nesta pessoa para que alcance a imagem do Filho de Deus, seja formado, seja restaurado, regenerado à imagem do Filho de Deus. Aquele, porém, que não aceita Jesus está perdido, não porque não estivesse incluído na predestinação de Deus, não, a pessoa não se perde porque Deus não a predestinou, mas por que se perde? Porque não aceitou o único meio de salvação que Deus oferece. Como disse, daqui a pouquinho a gente vai voltar a falar mais sobre essa questão da predestinação. Por ora, esse aí é a nossa, encerramos aqui a nossa introdução, tá? Apenas estamos introduzindo o assunto da salvação.
Vamos aí ao primeiro capítulo, que é a salvação. O que é a salvação? Pergunta-se, o que é a salvação? A palavra salvação é de profundo significado e de infinito alcance. Muitos têm uma concepção muito pobre da inefável salvação consumada por Jesus, o que às vezes reflete numa vida espiritual descuidada e negligente, em que falta aquele amor ardente e total por Jesus e a busca constante de sua comunhão. Salvação é uma milagrosa transformação espiritual, operada na alma e na vida, no caráter de toda pessoa que, pela fé, recebe Jesus Cristo como seu único Salvador pessoal. Observe as afirmações bíblicas: é nova criatura, né? Conversão, tudo se fez novo, nova vida, novo íntegro caráter. Deixa eu mostrar aqui um slide, né? O termo sotéria, salvação, é usado no Novo Testamento para se referir, por exemplo, a livramento material e temporal de perigo. A gente pode usar: a pessoa foi salva de um acidente, a pessoa foi salva de uma enfermidade. O termo que é usado é salvação, livramento. Então, primeiro tem essa conotação temporal, material. O que mais? Livramento espiritual e eterno, concedido imediatamente por Deus àqueles que aceitam o Senhor Jesus Cristo, né? A todos que aceitam a Jesus. E também livramento atual, mediante o poder de Deus, da escravidão do pecado. É nesse ponto aqui que eu quero lançar um pouco mais de luz. Porque nós pensamos, quando pensamos em salvação, muitos de nós já nos remete à eternidade, à vida futura, à vida vindoura. Salvação tem a ver com o novo céu, com a nova terra, tem a ver com depois do arrebatamento, o destino daqueles que são salvos. Mas salvação, ela já é experimentada, os benefícios da salvação, as bênçãos da salvação, já devem ser usufruídas e experimentadas na vida presente. Por quê? Porque a partir do momento que eu sou salvo, a partir do momento que eu entrego a minha vida a Cristo, reconhecendo-o como meu único e suficiente Salvador, eu reconheço também que eu preciso dele não apenas para a minha vida futura, não apenas para a minha vida pós-morte, não apenas para a eternidade, mas eu preciso e dependo dele para a minha vida presente, terrena. Eu preciso da atuação dele na minha vida, aqui, agora, hoje, nas minhas decisões, nas minhas palavras, na minha conduta, na minha forma de interagir socialmente com a família, com a igreja, com o mundo em geral. Eu preciso de Jesus. Eu preciso que ele já conduza a minha vida terrena, minha vida presente, não apenas a eternidade. Ah, só me interessa. Por isso que muitos, não, quando eu estiver a caminho do cemitério, eu entrego minha vida para Jesus. Tem uns que falam assim: eu não quero saber de Jesus se metendo na minha vida aqui agora, não. Mas quando o médico fala, ó, tem 10 minutos de vida, eu faço o meu conserto ali. Quando eu estiver velho, quando eu estiver... Tem uns que têm a coragem de falar, e os que não têm a coragem de falar, mas tem muitos que pelo menos pensam dessa maneira. Principalmente quando é muito jovem. Vou entregar a juventude para Deus? Não, deixa eu aproveitar, curtir, viver. Depois, é como ele está dizendo assim: não me interessa entregar a Jesus a minha vida terrena. Eu só quero entregar a Jesus a minha vida pós-morte. Quero estar com ele depois que eu atravessar para o outro lado. Aqui não, Jesus, deixa comigo. Eu decido, eu no comando, eu no controle. Mas não deve ser assim. Salvação já implica em livramento atual. O poder de Deus já começa a atuar na vida do salvo, primeiro, libertando-o da escravidão do pecado. Nós falamos sobre isso, né? Semana passada nós usamos muito a aplicação
da morte como a única possibilidade de encerrar o casamento da carne com o pecado, e aí precisa haver a morte para que nós estejamos livres a fim de se casar com Cristo. Então a salvação, ela entra justamente dando-nos a condição de morrer para o mundo e nascer de novo, ser gerado de novo. Por isso esses termos que disse aqui, ó, nova criatura, nova vida, tudo se fez novo. A salvação já começa agora a ser experimentada e percebida também pelo mundo ao nosso redor. Por que que ele mudou? Porque ele é salvo. Não é porque ele vai ser salvo, porque ele será salvo. Não, porque ele é salvo. Ele já foi salvo do domínio do pecado, ele já foi salvo do domínio do mundo, do domínio da carne. A salvação já é experimentada agora. Nós precisamos considerar desta forma e entender a bênção que já está à nossa disposição desde o momento que entregamos a nossa vida a Jesus. Essa palavra grega que ali está é a palavra grega que, na verdade, ela é traduzida no Novo Testamento, ela é usada para regeneração. A palavra que está ali, eu não transliterei, mas é palingnésia. É o que está escrito ali em grego. Palingnésia. Então, nós temos pio, alfa, lambda, por aí vai. Palingnésia. Essa palavra significa regeneração. Significa também novo nascimento. O termo é composto da junção de duas palavras. A palavra palim, está aqui, ó, palim, de novo, novamente, outra vez, é o palim. Gênesis, ó, Gênesis, Gênesis, a gente conhece, né? Primeiro livro da Bíblia, Gênesis, origem, começo, início. Então, quando nós juntamos palim, de novo, Gênesis, origem, de novo, origem, de novo, começo, de volta ao início. A salvação nos faz voltar ao começo, começar de novo, ter a oportunidade de recomeçar. É isso que a salvação gera. Por isso, novo nascimento. Vou falar daqui a pouco da doutrina do novo nascimento. Quando Adão vivia com Deus em perfeita harmonia no Éden, Adão e Eva viviam em perfeita harmonia no Éden, esta harmonia perfeita, plena, foi quebrada por causa de quê? Do pecado. Pecado. Então está aqui, ó. Não sei se vocês conseguem observar, minha mão, eu sei que a gente está com a câmera aí na frente, está junto, Adão e Deus, estão juntos, lado a lado, entrelaçados, comunhão plena, perfeita. Aí o pecado vem, se mete no meio, como esse microfone aqui, se meteu no meio, separou, dividiu, afastou. Aí o que é que Jesus vem, faz? Ele entra, arranca esse microfone. Ele é aquele que tira o pecado, não cobre. Cobrir, ele continua aqui. Jesus vem e tira. Tirando, a gente volta ao começo, à origem, ao que era lá no início, comunhão perfeita, plena. É claro, a comunhão perfeita, plena, ela não foi perdida totalmente, imediatamente. Isso foi um processo também que foi fazendo com que a comunhão fosse, claro, o pecado entrando já foi essa ruptura, esse ponto dramático. Mas com o passar da caminhada da humanidade na Terra, esse abismo só vem se ampliando, essa divisão só vem aumentando. Então é progressivo esse afastamento, de maneira que a aproximação tem sido progressiva também. Esse processo de aproximação nós chamamos de santificação. E quando ele vai chegar a ser assim como era lá no Éden, quando nós fomos arrebatados, significa o pecado sendo totalmente erradicado das nossas vidas. O pecado sendo totalmente
extirpado da nossa vida, quando nós recebermos corpos glorificados, aonde o pecado já não atinge mais. Mas nós estamos nesse processo de santificação, de reaproximação, de retorno à origem. O start, quando é disparado o início desse processo, é aqui, ó, no novo nascimento. Vamos lá? Estão entendendo aí? Todo mundo nasceu de novo? Quem não nasceu de novo não entende nada disso, não. Fica, o que, que ele está falando ali? Que história é essa? Tenta juntar aqui todo mundo ímpio e fala isso que eu estou falando. Esse rapaz, o camarada viaja mesmo. O que, que é isso que ele usa? Cada coisa esquisita, aquilo que viaja. Mas quem nasceu de novo está entendendo o que a gente está falando aqui. Quem passou pelo processo da regeneração, está dentro do processo da santificação, entende? Entende. Agora, quem não passou, é loucura. As coisas de Deus é loucura para o homem carnal. Mas para nós que somos espirituais, faz todo sentido, está muito claro. Não se trata, vamos prosseguir aqui, ó, na página 30 ainda, né? Não se trata apenas, né? Salvação é muito ampla, não se trata apenas de livramento da condenação do inferno. A salvação abarca todos os atos e processos redentores, bem como transformadores da parte de Deus para com o ser humano e o mundo, isto é, criação, né? Através de Jesus Cristo nesta vida e na vindoura. Pessoalmente, isto é, em relação à pessoa, de forma pessoal, a salvação que Cristo realiza abrange a regeneração espiritual do crente, aqui e agora, a redenção do crente, do corpo do crente, perdão, no futuro, e a glorificação integral do crente também no futuro, que é o recebimento do corpo glorificado, corpo revestido da luz que cobria o corpo de Adão, que depois ele perdeu e passou a ficar nu. Ele passou a ficar nu. É por isso que a Bíblia vai usar termos para quem nasceu de novo, como vestidos de Cristo, vestidos de Cristo, estou vestido de Cristo. E aí depois, aí a promessa, ficar em Jerusalém até que do alto sejais revestidos. Olha aí, estávamos nu, agora somos vestidos de Cristo, revestido do Espírito Santo, e por aí vai. Estamos nesse processo até chegar ao último estágio da glorificação, corpo revestido, não como o de Jesus. Nós estamos falando que vamos ser como o dele, no sentido do corpo glorificado com que ele apareceu na terra pelo espaço de 40 dias, corpo esse que não estava passível às limitações da porta fechada, trancava tudo, colocava cadeado, atravessava aquela madeira no meio, quando virava para trás, Pai, seja convosco. Mas como? Por onde? Não, corpo glorificado é outra história, tem essas limitações. É nesse sentido aí que nós vamos ter esse corpo, chegaremos lá, em nome de Jesus. Como receber a salvação? Eis a pergunta. E a resposta? Está aqui, ó. Está lá o menino saindo de dentro do ovo. Não sei se vocês sabem, mas é assim que criança nasce, tá? Palingnésio, olha a palavra aí de novo. Etimologia, a volta das coisas aos seus lugares. É voltar lá, o pecado tirou as coisas do lugar, produziu confusão, destruiu o que estava em perfeita harmonia. Palingnésia é trazer de volta, é voltar à origem, ao início, colocar as coisas nos seus devidos lugares, isto é, a morte e ressurreição de Jesus conduziu o homem de volta a Deus. Deus não criou o homem para lançar o homem no inferno. Deus não criou Adão lá e, muito bem, daqui a pouco a gente vai criar o lago de fogo e te jogar lá dentro. Não, o homem não foi criado para lago de fogo, para inferno. O homem foi criado por Deus, para Deus. O pecado leva para longe. Jesus vem para nos trazer de volta, para nos religar. Por isso usa-se o termo religião, né? Que significa, do latim, religare, que é religar o homem a Deus. Agora, o que nós chamamos de religião, de fato, não religa o homem a Deus.
Porque senão poderia dizer a religião tal, a religião tal, a religião tal. Não, religiões nenhuma religam o homem a Deus. Apenas uma pessoa religa o homem a Deus. Qual o nome dessa pessoa? Jesus. Jesus. Então, se alguém perguntar qual é a sua religião, você fala: Jesus. Minha religião se chama Jesus. É Ele que nos liga a Deus. João 3:7, o maior sermão já pregado na história da humanidade, foi pregado pelo maior pregador da história da humanidade, Jesus, para uma multidão de 10 mil pessoas, 30 mil, 100 mil, 200 mil, uma pessoa, Nicodemos. O cerne da mensagem: necessário é nascer de novo. Vamos entender o que é e também entender o que não é novo nascimento. Vamos começar pelo que não é. O que não é novo nascimento? O que que a gente acha que é, mas pela Bíblia não é novo nascimento? Novo nascimento, primeiro, não é, não revela-se em estar membrado a uma instituição evangélica. Significa todo mundo que tem o nome no hall de membro da igreja significa que nasceu de novo? Aqui, eu nasci de novo. Já ia chegar lá no céu, ó, carteira de membro aqui. Ah, então passa. Aqui, ó, atualizada, hein, desse mês. Então passa. Não, não significa. Não revela-se em modelos de disciplina religiosa ou institucional, ou seja, padrão de vestuário, social, moral, corporal. Tudo isso é bom, irmão, e importante, diria até fundamental e necessário, estar membrado a uma igreja. Sim, importante, fundamental, necessário, mas não significa que quem está membrado em uma igreja nasceu de novo. Ter um padrão moral, institucional, religioso, disciplinado, um vestuário, uma ética corporal é bom, mas não significa que nasceu de novo. O que eu quero mostrar aqui para os irmãos, a gente sempre precisa voltar nesse ponto, porque é fácil nós nos enganarmos, é fácil nós nos iludirmos e confundirmos a relação de causa e efeito. A gente chama o efeito de causa e acha que a causa é o efeito. Como assim? Seja mais claro, por favor. Serei. Às vezes a gente acha que o resultado da regeneração é a regeneração. A gente acha que o resultado do novo nascimento é o novo nascimento. A gente precisa saber o que é a causa, não o resultado. Porque quem imita os resultados sem que não tenha passado pela causa, ele está vivendo uma hipocrisia. Ele está vivendo uma vida de fachada. A pessoa pode ser membro de uma igreja, que seria o resultado de ter nascido de novo, mas a pessoa pode ser membro sem ter nascido de novo, ela apresenta o resultado, entre aspas, da regeneração, sem ter passado pela regeneração. Então, aos olhos dos homens, diante da sociedade, ela vai olhar e vai dizer: essa pessoa nasceu de novo, porque ela é membro de uma igreja. Mas aos olhos de Deus, fala: não, ela pulou etapa. Ela deu um salto aí na etapa, ela já está envolvida com os resultados, com os efeitos, sem ter passado lá pela causa. A causa é o novo nascimento, que vai produzir como resultado um membraço numa igreja, ter uma vestimenta, uma disciplina religiosa institucional, uma vida comportamental, moral, equilibrada. Mas prosseguindo aqui, novo nascimento também está desvinculado, não tem nada a ver com título eclesiástico religioso, tais como pastor. Não é porque é pastor que significa que nasceu de novo, não é porque é evangelista que nasceu de novo, não é porque é presbítero que nasceu de novo, diácono, missionário, crente, conferencista, e semideus, sei lá, apóstolo, por aí vai, os nomes e títulos que inventa, não significa que nasceu de novo. A pessoa pode alcançar esses títulos na sua trajetória cristã por ter nascido de novo, mas nem todos aqueles que possuem esses títulos
significa dizer que nasceram de novo. Em quarto lugar, novo nascimento não se identifica no batismo nas águas. Infelizmente, nem todo mundo que desceu as águas tinha nascido de novo. Tomou um banho, deu um mergulho, mas não tinha nascido de novo. Infelizmente, acontece. Não se manifesta em extremismo religioso, aparência de piedade, demonstração de fervor espiritual, etc. Não. O que é, então, o novo nascimento? Aonde nós vemos e constatamos a evidência da causa, novo nascimento? Novo nascimento é viver na própria vida natural, uma segunda vida literalmente oposta à vida natural. Novo nascimento é você tem uma vida natural, você é um homem natural, tem uma vida natural, e você passa a ter inserida na sua vida uma outra vida que é completamente oposta à vida natural que você vivia. Oposta em que sentido ou em quais sentidos? Oposta em desejos, oposta em vontades, oposta em sentimentos, oposta em reações, etc. Perceba que estamos falando mudanças interiores. Estamos falando de mudanças lá no âmago, na alma, na pessoa, na personalidade, pensamento, sentimento, vontade, desejo, reações. Aqui nós temos as evidências cristalinas de que uma outra vida, diferente da velha vida, está no controle, está no comando daquela pessoa. Ela muda os seus pensamentos, seus sentimentos, sua vontade. Isso aqui então, irmãos, ó, reações, né? De vez em quando temos até que coloca para fora, externaliza. Ah, rapaz, você deu sorte. Se fosse lá do velho Adão, isso não ficava assim não, hein? A reação teria sido outra. De vez em quando a gente encontra uns que diz assim: você deu sorte que você chegou agora, a reação é diferente. Mas se fosse lá atrás, se você se deparasse com o velho Adão, o negócio não ia ficar bonito pro seu lado, não. Tem uns que de vez em quando gostam de ficar trazendo a lembrança lá, o velho Adão. Ele fala, e ele tá ali por perto, o velho Adão. Ó, mas se você me acionar, eu tô aqui. Qualquer coisa, precisar de mim, eu tô aqui. Pronto para assumir o controle. Tem uns que dizem, né? Esse braço aqui é crente, esse aqui ainda não é, não. E você toma cuidado. Que conversa é essa? Que um braço é crente, o outro não é crente. Um se converteu, o outro não. Chegamos naquele mistério, irmão, com o qual encerramos a aula na semana passada. Eu sei que a imagem aqui ela é forte, né? Ela chega a ser até uma imagem assim meio lúgubre, né? Traz um sentimento negativo, mas ela retrata a realidade. O ser humano nasce morto para Deus. O que que isso significa? Significa que o primeiro nascimento, que é o natural, representa a morte. O segundo nascimento, que é o nascer de novo, o espiritual, é a vida plena, é a vida eterna. É quando Jesus Cristo é inserido, a semente do Espírito. Quando a gente nasce, o primeiro nascimento, quem aqui já nasceu o primeiro nascimento? Isso eu tenho certeza, absoluta. Isso eu posso garantir. Todos receberam a semente de Adão. A semente de Adão nos gerou. A semente de Adão nos gerou. Nós somos gerados no ventre das nossas respectivas mães pela semente de Adão. E aí, então, naturalmente, nascemos em pecados, nascemos condenados à morte. Não preciso toda hora ficar retornando ao assunto de que na condição de inocência isso não é considerado. Tá? Você já entendeu, já repeti isso aqui N vezes. Mas quando atingisse a consciência, este pecado que já está no nosso DNA se manifestará fatalmente e nos dominará. Nascemos condenados a esse fardo de sermos escravos do pecado e, consequentemente, a condenação eterna. Mas como é que quebra-se esse vínculo? Quando nós nascemos de novo. Revelação de Jesus a Nicodemos. Em verdade te digo que
se alguém não nascer de novo, tem como ver o reino de Deus? Impossível. Se só nasceu de Adão, se só nasceu o primeiro nascimento, só nasceu da carne, nós vamos ver aqui na frente, da conversa de Jesus e Nicodemo, nós vamos ver. Jesus disse, o que nasce da carne é? Vamos ver aí, ó. Então, o velho nasce aqui, ó, escravizado pelo pecado, caminhando em direção à condenação eterna. O novo muda o destino, o caminho, a eternidade. O novo, a porta do céu se abre para quem nasce de novo. Então, encerramos semana passada, foi nesse mistério aqui, ó. Todo aquele que nasce apenas uma vez, e todos aqui nasceram uma vez, nascimento natural, terreno, semente de Adão, mas se nascer apenas uma vez, o que, que vai acontecer com ele fatalmente? Morrerá? Duas vezes. Vai ter que enfrentar a morte física e depois vai ter que enfrentar a morte eterna. A Bíblia chama de a segunda morte. Está lá, a segunda morte, a morte eterna. Só nasceu uma vez, vai morrer duas. Vai morrer a morte física e vai morrer a morte eterna. Já está morto espiritual. Vai morrer fisicamente e vai morrer eternamente. Porém, todo aquele que nasce duas vezes morrerá apenas uma. Só vai enfrentar a morte física. Aí eu trouxe aqui um acréscimo, claro, em nosso caso, nenhuma. Por que, que eu digo em nosso caso nenhuma? Por quê? Tem alguém aguardando arrebatamento aqui? Temos que ter essa certeza, né, irmão? Estou aguardando arrebatamento. Eu não vou conhecer morte nenhuma, nem a física, tampouco a eterna. Mas se um crente morrer a morte física, também é só a física, a eterna não. Então, quem nasce uma, morre duas. Quem nasce duas, poderá vir a morrer uma. Nosso caso, eu repito, estamos aí ansiosos por não experimentar nenhuma, mas para passar daqui para a eternidade sem ser por intermédio da morte, mas por intermédio do toque da trombeta, o Espírito nos levando ao encontro do nosso noivo. Temos que ter essa certeza, essa convicção e caminhar nessa segurança. Então o mistério está aí desvendado. Quer morrer duas vezes? Fácil, só nascer uma. Quer morrer apenas uma, ou melhor ainda, nenhuma? Fácil, nasce de novo. Então, o que é nascido da carne, disse Jesus a Nicodemos, isto é, nascimento natural, nascimento físico, nada mais do que isso. Quem nasce da carne é carne, quem nasce nascimento físico, físico, natural. Agora, o que é nascido por obra do Espírito, com E maiúsculo, é Espírito, mas aquele Espírito ali significa que ele é espiritual. O que é nascido por obra do Espírito Santo passa a ter vida espiritual. Por que que Jesus disse isso a Nicodemos? Porque Jesus disse, Nicodemos, é necessário nascer de novo. Qual foi a resposta de Nicodemos a Jesus diante dessa afirmação? Mas como? Qual foi a proposta de Nicodemos? Ele queria fazer o quê? Eu vou entrar no ventre da minha mãe e vou nascer de novo? Ia resolver o problema de Nicodemos entrar no... Impossível isso acontecer, mas supondo lá que ele desse um jeito e entrasse de novo no ventre da mãe e tornasse a nascer, ia resolver o problema dele? Porque ele ia continuar nascendo da carne. Aí Jesus disse, não, o que é nascido da carne é carne. Não estou falando de você entrar no ventre da sua mãe e nascer de novo, da sua mãe. Entrar a terceira vez, sair a terceira vez, entrar a quarta, décima, milésima vez. Você vai continuar sendo gerado da carne e vai continuar sendo carne. Estou falando de ser gerado pelo Espírito. Para ser um ser espiritual, para ter vida espiritual.
É tão interessante isso daqui que Jesus, ele deu, irmão, Jesus pegou firme com Nicodemos, tá? Jesus chega, na expressão de Jesus, percebe-se que ele ficou estupefato com a resposta de Nicodemos. Ele diz assim: como tu, sendo mestre em Israel, não sabe disso? Como é que você conseguiu esse título, Nicodemos? Fala para mim, você burlou aí quem? Você? Como é que você chegou a esse patamar de mestre e não sabe doutrina do novo nascimento? Imagina você ser um doutor em teologia e não saber novo nascimento. Você ser um pastor de um rebanho imenso e não sabe novo nascimento. Não, você, o primeiro passo você não sabe, você é mestre e não sabe disso. Se eu estou te falando das doutrinas rudimentares, elementares, e você está todo embananado, imagina quando eu começar a falar para você das coisas do céu, como é que vai ficar você? Vai começar a sair fumaça da sua cabeça, vai cair no chão duro aí. O que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de te ter dito, isto é, não fique espantado com a minha revelação. Necessário é nascer de novo, ou seja, necessário é que você nasça espiritualmente. Percebe, irmãos? Jesus falou a um mestre uma palavra, uma pregação que remete o que é necessário. E às vezes a gente prega algumas coisas, não vou dizer que não seja necessária ou que não sejam necessárias, mas a gente prega muito sobre coisas menos necessárias, em alguns casos até desnecessárias, quando deveríamos usar a tribuna para falar do que é necessário. Necessário é nascer de novo. Necessário é nascer de novo. Não é necessário aqui ficar a campanha da vitória, 7 semanas da vitória e tal, e a posse da bênção, e a posse do carro, e a posse. A gente precisa falar do que é necessário. E necessário é nascer de novo. Esse sermão foi se desenrolando até chegar ao João, tá dentro do João 3, até chegar ao versículo 16. Nicodemo não estava entendendo como é que ia proceder esse novo nascimento. Esse novo nascimento se dá mediante a morte do filho para retirar o nosso pecado. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho, e aí depois que remove o pecado, o Espírito vem e gera uma nova criatura. Isto é a soteriologia, a mensagem de Jesus. Novo nascimento, portanto, é mudança de hábitos, sim, de costumes, sim, de modos, comportamentos, práticas habituais, procedimentos, etc. Novo nascimento é mudança. Novo nascimento é nova vida. Novo nascimento é rompimento com a vida passada para viver literalmente uma nova vida. E aí eu perguntei se você já nasceu o primeiro nascimento. Você respondeu que sim. Eu pergunto agora, e o novo nascimento? Você já nasceu de novo? Eu não posso responder isso por você. A primeira pergunta, eu tenho certeza, você já nasceu uma vez. A segunda, só você sabe se você já nasceu de novo. Voltemos aí à página 31. Há 3 passos necessários para um pecador receber a gloriosa salvação em Cristo. Primeiro, reconhecer mediante o Evangelho que ele é pecador, precisa de Salvador. Segundo, confiar em Jesus como seu Salvador. Terceiro, confessar que o Senhor Jesus é o seu Salvador pessoal, visto que com a boca se faz confissão para a salvação. A obediência honesta do pecador movido por Deus a esses 3 passos resultará na sua salvação. Tá? A gente não está dando fórmula mágica assim, eu sou pecador, eu reconheço, eu venho para frente. A gente costuma, às vezes, né, a numerolatria, a paixão, a idolatria dos números. Pregadores itinerantes, então, que gostam disso, que gostam para a rede social. Preguei e 100 pessoas se converteu. Como é que você tem certeza que 100 pessoas se converteu? Não, eu contei, lá veio 100 para frente. E aí você conseguiu conferir lá dentro se houve conversão, novo nascimento?
regeneração, eu posso dizer que elas responderam positivamente ao meu convite. O que vai acontecer dali para frente? Será que se eu voltar na outra semana, aquelas 100 estão ali participando do discipulado? Será que se eu vir daqui a 3 meses, elas desceram as águas? Já estão participando dos conjuntos? Melhor ainda, fazendo novos discípulos, ganhando mais almas? O que a gente muito vê são movimentos emocionais. Não estou aqui desconsiderando o agir do Espírito, só estou tirando, às vezes, aquela empolgação, aquela numerolatria. Oh, irmão, eu preguei, 100 se converteu, 50 se converteu. Eu não sei quem se converteu. Eu não posso dizer quem se converteu. Aqui eu estou dizendo o seguinte: a obediência honesta do pecador, movido por Deus a esses 3 passos, se a pessoa honestamente, sinceramente, verdadeiramente, movida por Deus, convencida pelo Espírito Santo, reconheceu que é pecador, entregou-se a Jesus, confessou, então eu posso dizer, esta pessoa está experimentando salvação. Isso não falha, não se trata de uma mera teoria, é a verdade de Deus sobre a salvação do pecador, revelada aos homens segundo a infalível palavra de Deus e o testemunho da infinitude de salvos em Cristo Jesus por toda parte. Então, aqui está o caminho da salvação. Pleno conceito e convicção de salvação. Vemos em Hebreus capítulo 2, versículo 3, uma cristalina verdade sobre a salvação. Lá está escrito, né, uma tão grande salvação. O que denota esta expressão? Ela diz respeito às riquezas imensuráveis da salvação, às bênçãos subsequentes a ela, à eternidade infinita dela, ao seu alcance imensurável e à sua sublimidade. Se todos os crentes tivessem uma plena visão da salvação, se pudessem ver plenamente ao longe a tão grande salvação que receberam, com certeza teriam atitudes diferentes no seu dia a dia. Teríamos tanto regozijo, tanta motivação, tanto entusiasmo, tanta convicção, tanto anseio e enlevo pelo céu, que não haveria na terra um só salvo descontente, descuidado, negligente e, pior, embaraçado com as coisas desta vida e deste mundo. Ademais, teríamos uma tão profunda compreensão do que é o céu, e por isso teríamos tanto desejo de ir para lá, que o diabo não teria na igreja um só fã, um só admirador de suas coisas, não teria um único aliado. Mas há crentes que admiram e gostam das coisas do maligno e às vezes até se aliam a ele. Por mais que não admitam, pelo fato de não atentarem para tão grande salvação, tornam-se vulneráveis às investidas do tentador. Vamos seguir aqui, até chegarmos ao ponto que eu anunciei que falaria. Eu vou pular aí o valor da sã doutrina, vou deixar para você ler depois esses 2 parágrafos, eu quero pular ao próximo aí, senão o tempo vai nos ser desfavorável, precisarei de tempo para falar do próximo ponto aí, que é a predestinação divina e a livre escolha humana. Então, depois vocês leiam aí esses 2 parágrafos que estamos aqui saltando. Vamos lá, predestinação divina e livre escolha humana. Na Bíblia, temos tanto a predestinação divina como a livre escolha humana em relação à salvação. Mas não uma predestinação em que uns são destinados à vida eterna e outros à perdição eterna. Mas a palavra de Deus não apresenta uma livre escolha humana como se a salvação dependesse de obras, esforços e méritos humanos. Os extremos nesse assunto é que são maléficos, propalando ensinos que a Bíblia não contém. A ênfase inconsequente à soberania de Deus no tocante à salvação leva a pessoa a crer
que a sua conduta e procedimento nada tem com a sua salvação. Por outro lado, a ênfase inconsequente à livre vontade, ou seja, livre arbítrio do homem, conduz ao engano de uma salvação dependente de obras, conduta e obediência humana. Vamos lá, deixa eu dar uma pausazinha aqui. Quando a gente fala de predestinação, esta palavra é bíblica, predestinação, é uma palavra bíblica. Qual o conceito mais simples que poderíamos aqui apresentar de predestinação? Conceito mais simples da própria palavra, predestinação, significa destinado previamente, anteriormente, o destino já ter sido traçado previamente. Então, quando nós falamos de predestinação, estamos falando de um destino que já foi previamente estabelecido. Há aqueles que acreditam, irmãos nossos, crentes em Jesus, não podemos desqualificá-los pela incompreensão ou a compreensão diferente de nós no que tange a esse assunto. Temos muitos irmãos nossos de outras igrejas que, quando se trata de predestinação, eles acreditam que a predestinação significa que Deus é quem predestina alguns para serem salvos e também é Deus quem predestina outros para se perderem. Em outras palavras, é Deus quem escolhe, é Deus quem decide. Esse eu quero que se salve, esse eu quero que se perca. Esse eu quero que se salve, esse eu quero que se perca. É uma decisão unilateral, exclusiva e soberana de Deus, segundo eles interpretam. Chamamos isso de predestinação fatalista. Ou seja, é Deus quem decide, ponto final. Está encerrado o assunto. Eu posso me esforçar, buscar ser a melhor pessoa do mundo, ser membro de igreja, me dedicar, me esforçar. Porém, se Deus já havia predestinado a mim para a perdição, nada do que eu faça vai alterar o que Deus já havia decidido. Em contrapartida, eu posso ser o cidadão mais perverso, mais descompromissado, mais pecador. Todavia, se Deus já havia me predestinado à salvação, na reta final aí Deus vai dar um jeito de me colocar dentro do barco dos salvos. Isto é a predestinação fatalista. Tem o outro extremo. Qual é o outro extremo? O outro extremo é que Deus não tem nada a ver com isso. É o livre-arbítrio. Eu sozinho decido se vou me salvar, se vou me perder. E aí então depende exclusivamente de mim, apenas e tão somente de mim. Aí então as minhas obras, as minhas atitudes, o que eu faço, eu me faço merecedor ou não da salvação. Isso é um outro extremo perigoso também, onde a salvação passa a ser vista como a recompensa dos meus esforços, dos meus méritos, das minhas obras. Então percebam, os extremos aqui são perigosos. Aonde é que então nós nos encontramos? Como sempre, no ponto de equilíbrio que a Bíblia nos apresenta. Vamos chegar lá, vamos seguir aí no, na nossa leitura. Ora, somos salvos não por aquilo que fazemos ou deixamos de fazer para Deus, mas pelo que Jesus já fez por nós uma vez para sempre. Há muitos por aí tendo a salvação dependente de suas obras, obediência, conduta, santidade, etc. Não é de admirar que os tais caiam e não se levantem, e que quando pequem, duvidem da sua salvação. Conheço pessoas assim, infelizmente é triste. A pessoa, ela colocou na cabeça dela de tal forma que ela é a responsável, a sua santidade, a sua integridade, a sua infalibilidade, até chegou a acreditar que era infalível, é que era o resultado da sua salvação, que quando ela pecou, ela se recusa a aceitar a graça. Não, não tem mais jeito para mim, eu errei, eu falhei, não tem mais como, eu não podia ter errado, eu não podia ter falhado, já era para mim, não tem jeito. Deus está estendendo a mão, ela se recusa. Por quê?
que ela depositou toda a confiança nela. Como ela falhou, ela não aceita de forma alguma a graça, o socorro, a ajuda de Deus. Isso é perigoso. Eu conheço pessoas assim, que eram ali radicais mesmo, mas eram humanos e acharam que não eram mais humanos. Falharam como seres humanos que são. E aí se recusam. Você vai visitar, leva uma palavra. Não, para mim não tem mais jeito, não. Eu errei, o meu pecado é imperdoável. Às vezes não é, é coisa simples. Mas ela não aceita ter falhado. Acha que ela tinha nela todos os requisitos para merecer a salvação. E agora não tem mais. Ou seja, não depositou em Jesus e na graça a salvação. Então, qualquer pessoa que crê em Jesus torna-se um dos escolhidos, pois somos eleitos em Cristo. Em Mateus 22, de 1 a 14, vemos que todos os convidados foram chamados. Porém, quem é que foram os escolhidos? Escolhidos foram os que aceitaram o convite do rei. No versículo 14, a expressão muitos são chamados, mas poucos escolhidos revela, portanto, que das multidões que ouvem o Evangelho, ou seja, que são chamados, apenas uma pequena parte crê em Cristo e o segue, passando então a fazer parte do grupo dos escolhidos. Deus elegeu para si, não indivíduos, não aquela predestinação fatalista que eu comentei há pouco. Deus escolheu para si o quê? Um povo. E como é que é o nome desse povo? Esse povo é chamado? Igreja. Igreja. Então, quando a gente fala de predestinação, nós estamos falando que Deus predestinou a Igreja. E eu não estou falando da instituição, Assembleia de Deus, Batista, Maranata, Metodista, etc. Não estou falando da Igreja local, a Assembleia de Deus, Ministério Alecrim, Barra Mares, Rua, Avenida, Muriaé, Messi. Não estou falando daqueles que estão arrolados na secretaria da Igreja aqui. Estou falando da Igreja invisível. Estou falando do corpo de Cristo, estou falando daqueles que nasceram de novo, que têm os seus nomes escritos no livro da vida, os que tiveram seus pecados perdoados porque foram lavados no sangue do Cordeiro. Estou falando da Igreja verdadeira, da Igreja triunfante, chamada também Igreja Universal, não confundir com a do Reino de Deus, ou seja, formado pelos santos de todos os lugares, de todas as épocas que foram resgatados por Cristo. Então, Deus predestinou a Igreja. Aconteça o que acontecer, a Igreja vai ser salva. Venha o que vier, passe o que passar, nada vai alterar o destino da Igreja. Deus predestinou a Igreja para a salvação. Deus predestinou a Igreja para a salvação. Então, Deus não predestinou fulano de tal, José da Silva, Maria dos Santos, indivíduo. Deus predestinou a Igreja, um povo, e não indivíduos isoladamente. Somos predestinados, vamos continuar aí, ó, acompanha a leitura. Somos predestinados porque somos parte de quem? Da Igreja de Deus. Não somos parte da Igreja de Deus porque fomos antes individualmente predestinados. Percebe aí a diferença? Deus não me predestinou a mim, Márcio, e aí por causa que eu fui predestinado, eu passo a fazer parte da Igreja. Não, Deus predestinou a Igreja. E por eu, Márcio, fazer parte da Igreja, então eu passo a fazer parte do grupo dos pré-destinados. Se na Igreja, como corpo de Cristo, alguém individualmente se desvia e não volta, em nada a eleição da Igreja é alterada. Vamos pensar de novo aí no exemplo que eu dei há pouco do barco, do navio que está atracado aí no porto de Vitória e vai sair daqui a pouco destinado ao Porto de Lisboa, vamos lá, atravessar o Oceano Atlântico, fazer o caminho de volta, né? Pedro Álvares Cabral saiu de lá, Portugal para cá, a gente vai fazer o caminho de volta, vai entrar no navio ali no Porto de Vitória, aí nós entramos no navio. Esse navio está predestinado
a atracar aonde? Porto de Lisboa, vai atravessar o oceano. Aí nós entramos no navio. Aí ele começa aí sua trajetória, começa a navegar, atinge águas profundas e vai embora. Só que a viagem não é aquelas viagens rápidas, né? De uma hora, duas horas, três, cinco, dez, doze, 24. Começa aí passando o tempo, um dia, dois, e dá enjoo, e tal, e mexe para lá, e mexe para cá, e todo mundo dentro daquela embarcação, e não dá para sair, caminhar numa terra firme, tem que ficar andando. Aí você se cansa daquilo, você fala, quer saber de uma coisa? Cansei. Você vai fazer o quê? Ah, eu vou pular fora. Não, não faz isso, vou fazer, não vou. Você decide pular fora. Pergunto, o fato de você ter pulado fora do navio vai fazer com que o navio deixe de chegar no seu destino? Perdão da expressão, o problema é seu, né, irmão? Você pulou fora, o navio vai continuar a trajetória dele, vai chegar lá. Então, predestinação é isso, a igreja vai chegar. Se eu vou entrar na igreja e vou me manter firme na igreja até o final, vamos pensar lá agora na Arca de Noé, com toda aquela situação, animais, cheiro ruim, espaço limitado, bicho para lá, bicho para cá, e fezes de animal, e trabalho, e tem que limpar, e falar, eu estou cansado dessa vida, abre a janela, eu vou pular. E aí, o problema é de quem? Se você quer se salvar, você vai ter que aguentar. A igreja é isso aí, irmão, é a situação, às vezes você fala, ah, não aguento mais não. Não tem que aguentar, irmão. Não tem outro caminho para ser salvo, não. Tem que aguentar. Aliás, que de vez em quando é você a pessoa que o outro está dizendo que não está aguentando também. E aí? E aí a gente vai dando jeito, tem que aguentar, tem que se ajeitar, tem que se ajustar. Porque senão a igreja vai chegar no final. A igreja vai chegar no céu. Eu é que não posso deixar de fazer parte da igreja. Senão sou eu que abro mão da salvação. A igreja está predestinada ao céu. Quando eu me torno um participante da igreja, não a local, mas a igreja universal, eu passo a fazer parte do grupo dos predestinados. Se eu, pelo meu livre-arbítrio, decido abandonar esse grupo continua em direção ao seu destino. E eu, infelizmente, abro mão da bênção, né, da salvação. Que aí já é outro ponto que nós vamos comentar aqui agora para fechar esse capítulo, que é a questão da possibilidade de se perder a salvação. Ponto esse que os que acreditam na predestinação fatalista não concordam. Eles não concordam com a possibilidade de perda de salvação. E se agarram àquele verbete deles, né? Perdão, aquele adágio deles lá, frase pronta, uma vez salvo, eles dizem assim, uma vez salvo, salvo para sempre. Tá salvo, acabou. Mas vamos olhar aqui, ó, vamos voltar aí para a gente fechar esse capítulo. Se não houvesse o perigo real de queda definitiva para o crente, pergunto, por que a Bíblia advertiria com tanta ênfase para que ninguém caia? Vamos ver aqui alguns textos. Porque se viverdes segundo a carne, qual vai ser o resultado? Morrereis. Portanto, irmãos, procurai fazer cada vez mais firme a vossa vocação e eleição, porque fazendo isto, nunca jamais tropeçareis. A advertência de Pedro, para ficar firme, não tropeçar e não perder a salvação. Ainda Paulo diz assim, antes subjugo o meu corpo e o reduzo à servidão. Para quê, Paulo? Para que eu, Paulo, pregando a outros, eu mesmo não venha de alguma maneira ficar reprovado. Ele acreditava na possibilidade de pregar a outros, os outros serem aprovados, mas ele vira a ser reprovado. Se ele permitir que a carne ocupe o controle, o domínio, o pecado, então ele fazia o quê? Ele subjugava o corpo dele à servidão de Cristo, a viver no Espírito. Ainda Marcos 13,13 diz assim, aquele porém,
que for uma vez salvo, será salvo para sempre. Aquele, porém, que começar bem, será salvo. Aquele, porém, que aceitar Jesus, será salvo. Não. Aquele que perseverar até o fim, será salvo. Assim, o crente deve obedecer a Deus, não para que sua obediência o salve ou mantenha salvo, mas como uma expressão da sua salvação, do seu amor e da sua gratidão para com aquele que o salvou. Rapidinho, ainda falando de predestinação, eu trouxe aqui algumas, apesar de já ter explicado, mas eu trouxe aqui uns slides, vou só comentá-los rapidinho. Predestinação vem desta palavra aí, proorismos, que significa determinação formada por Deus de conduzir os justos à vida eterna, não indivíduos. Deus determinou que vai levar os justos à vida eterna, a igreja, os salvos, à vida eterna. A eleição, portanto, é coletiva, não individual, abrange o ser humano como indivíduo somente à medida que este se identifica e se une ao corpo de Cristo, que é a igreja verdadeira. Tá? Finalmente, nota final, a predestinação não é um decreto exclusivista. O que, que é isso? Um decreto que condena previamente uns e a outros salva. Segundo a palavra de Deus, predestinação é uma oferta salvadora através do comportamento ou da decisão pessoal, individual de cada um. A predestinação é Deus oferecendo meio de salvação, o corpo de Cristo, que é a igreja. Agora cabe a cada indivíduo fazer uso do seu livre-arbítrio e assim decidir se aceita ou não o meio pelo qual Deus predestinou, o único meio pelo qual Deus predestinou os salvos à salvação, que é Cristo, não é? O único meio, Cristo, corpo de Cristo, a igreja. Vamos aí ao capítulo 2, hoje eu vou falar apenas esses dois capítulos, além do que é salvação, vou falar sobre arrependimento. Onde tudo começa? Começa aqui, no arrependimento. Vou começar por aqui, nossa aula hoje vai até aqui, página 35. 35 mesmo, irmão? Vocês me confirmam aí? Tá batendo aqui certinho. O arrependimento expressa uma grande transformação no interior do homem, gerando nele uma profunda tristeza, né, por aquilo que ele praticou, pelo mal que praticou, levando-o a pedir perdão a Deus e implorando força para viver uma nova vida. Arrependimento e conversão constituem uma só experiência, porém, exprimem dois lados dela. Tá? É como se fosse uma moeda. Arrependimento e conversão é uma moeda. De um lado da moeda é o arrependimento, o outro lado da moeda é a conversão. Hoje nós vamos falar só de um lado da moeda, o arrependimento. Aí semana que vem a gente já começa falando do outro lado da moeda, que é a conversão. Arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados e venham assim os tempos do refrigério pela presença do Senhor. Então, o arrependimento começa como um sentimento, uma decisão, e a conversão é essa atitude. É mais ou menos assim. O arrependimento é a minha decisão, é o meu sentimento que gera a decisão, e a conversão é a atitude produzida por essa decisão. Arrependimento é operado por quem? Pelo Espírito. O Espírito Santo opera o arrependimento, aplicando-o à obra de Cristo na vida do homem, convencendo-o do pecado, da justiça de Cristo e do juízo vindouro. O arrependimento também resulta da pregação. O arrependimento é o resultado da pregação da palavra de Deus. Eu ouço e aí, como resultado, me arrependo. Quando Deus manifesta-se aos homens, estes sentem-se humilhados, quebrantados e prontos a
se arrependerem. Então, o arrependimento é produzido, não é que o Espírito Santo se arrepende. Não, ele produz em mim aquela tristeza pelo pecado. Ele me convence do meu pecado. Ele me faz entender que o que eu estou fazendo desagrada a Deus. E aí, então, isso vai produzir esse sentimento que nós estamos chamando aqui, que a Bíblia chama de arrependimento. Assim, o arrependimento opera uma verdadeira reviravolta na vida do homem. Aquele cuja mente, sentido e vontade estavam totalmente voltados para o mundo e para o pecado, de repente, volta-se para Deus. Essa mudança é total, pois abrange tudo em sua vida. Vamos lá, ó as etapas aqui, ó. O tripé da personalidade, a alma, ó. O seu entendimento, como é que estava antes? Obscurecido. Agora ele sente, ele percebe o mal, ele compreende o mal que ele vinha praticando, e ele compreende que Deus é o único caminho. A sua consciência é despertada e lembra-lhe o mal que ele praticou. Então olha o Espírito Santo atuando no entendimento, fazendo a pessoa compreender. A pessoa ouve a palavra e compreende o mal que ela está praticando contra Deus, seus pecados. E aí isso agora vai para o outro campo, sentimento. No seu sentimento há agora uma profunda tristeza. O arrependimento traz ao homem um quebrantamento, uma contrição, gerando nele uma mudança de atitude. Assim foi com o filho cujo pai solicitou-lhe que fosse trabalhar na sua vinha. Primeiro ele não quis, mas depois, arrependendo-se, foi. Terceiro, vontade. Também a vontade fica dominada pelo poder do arrependimento. Ela se volta para Deus, desejando cumprir a sua vontade. Então, olha quão importante, irmão, é entendermos esse tripé aí, né? O entendimento, o sentimento, a vontade. O Espírito Santo me convence. A palavra, ela vem de encontro a mim, ela me convence que eu sou um pecador, aí eu compreendo, eu entendo, meu entendimento é iluminado, é esclarecido, estava obscurecido, as escamas caem, agora eu compreendo, meu Deus, o que eu estou fazendo da minha vida? Olha que vida que eu estou levando, olha o quanto eu estou ofendendo a Deus, e como eu estou caminhando na direção contrária a Deus. E aí, quando eu entendo isso, uma tristeza automaticamente é produzida no meu interior. Tristeza pelo quê? Pela vida que eu estou levando, pelos pecados que eu estou cometendo, né? Pelo tanto que eu estou ferindo a santidade de Deus. E agora eu tenho uma nova vontade. Eu não tenho mais vontade de pecar, de continuar levando aquela vida, de continuar ofendendo a Deus, mas eu passo a ter vontade de alguma maneira, resolver essa situação, mudar. Alterar essa situação. Esse é o processo. A teologia do arrependimento. Esta palavra aqui que a gente fala bastante, se ouve muito. Metanoia. Está ali, ó. Metanoian. Metanoian. O que que significa isso? São duas palavras. Meta, mudança. Noian, mente. Logo, metanoia é isso aqui, ó, é mudar aqui a mente. Transformação ou troca de conjunto de valores, pensamento, começa lá. Eu preciso pensar. É por isso que é racional. Evangelho não é emocional. Toca nas emoções, mas não trabalha com emocionalismo. A gente não pode fazer aquele alvoroço, aí vem sem se converter na emoção, no calor do momento. Não, a pessoa tem que ser racional, ela tem que entender, ela tem que ser convencida pelo Espírito, que o que ela está fazendo, ela não pode continuar fazendo, está errado, está agredindo a Deus, ela precisa abandonar aquilo, ela precisa mudar, mas não tem força, não consigo, está sendo anunciado aí quem vai te ajudar, Jesus e tal, o Espírito Santo vai produzir esse entendimento, é culto racional, tem que haver essa compreensão.
não pode ser na emoção. Se nasce na emoção, irmão, ó, o que nasce na emoção morre na provação. Primeira prova, primeira luta, primeira dificuldade, primeira proposta. Por quê? É aquela semente que foi jogada e não tinha raiz profunda. Estava ali jogada no, na superfície. Porque quando a gente fala de emocionalismo, emocionalismo é aquela história aqui, ó, epiderme, me arrepiei. Nossa, me arrepiei, senti aqui, ó. Não pode ser só sensação, epiderme, arrepio. Tem que ser aqui, ó, entender, compreender. Metanoia, mudança de mente. A palavra hebraica para arrependimento é essa aqui, ó, nohan. Nohan significa, etimologicamente, manifestação de sentimento por um fato ou coisa que não deveria existir. Você compreende isso? Que você tinha que dizer não onde você disse sim, e deveria ter dito sim onde você outrora disse não. Tem que haver uma inversão de valores. Você estava vivendo por valores invertidos, e eles precisam ser desinvertidos. Nem sei se essa palavra existe. Vai lá, se não existe, eu preciso patenteá-la antes que alguém roube de mim. Voltar ao lugar, colocar as coisas em seus devidos lugares. É isso. Quando eu dizia o pecado vinha, eu dizia sim para o pecado, quando na verdade eu deveria dizer não. Quando Deus vinha, eu dizia não para Deus, quando na verdade eu deveria dizer sim. Então o arrependimento me traz essa compreensão. Eu estou dizendo não para o que eu deveria dizer sim, estou dizendo sim para o que eu deveria dizer não. Agora eu entendi e eu vou colocar as coisas no devido lugar. Eu vou passar a dizer não para o que eu tenho que dizer não, o pecado, e eu vou dizer sim para quem eu tenho que dizer sim, que é Deus. Esse aí é o processo, o arrependimento, mudar de propósito, desígnios, pensamentos, planos, mudar o rumo ou a direção. Então é mais ou menos assim. A gente vai parar hoje na primeira etapa. O inferno está do lado de lá, Deus está do lado de lá. Eu estava próximo a Deus, lá no Éden, junto a Deus, abraçado com Deus, em íntima e perfeita comunhão com Deus. O pecado rompeu essa comunhão, e aí automaticamente eu virei as costas para Deus e comecei a caminhar em direção ao inferno, me afastando cada vez mais de Deus. O arrependimento atua quando? Quando eu chego aqui e eu paro. Opa, eu estou indo para o lugar errado, eu estou indo na direção errada, o que eu estou fazendo está me levando para o destino errado. Isso aqui é o arrependimento. É esse, é quando eu paro a caminhada. Isso é o arrependimento. Quando eu paro e penso, não dá para continuar assim, não posso prosseguir dessa maneira. Olha o que vai ser da minha vida, minha família e o futuro, olha o que me espera. Aí eu tomo uma decisão, eu vou mudar. Aí o próximo passo, semana que vem, é a conversão. O que é fazer uma conversão? Agora eu vou começar a andar nessa direção. Só que eu não posso fazer a conversão sem antes passar pelo arrependimento. Arrependimento é quando eu paro. Quando você diz assim, pare, pense, coloca a mão na consciência, para aí, raciocina. Esse é o arrependimento. Quando eu paro, penso, compreendo. Aí eu tomo a decisão. Aí a atitude vem na sequência. Conversão. É aquela placa de trânsito, quando você está indo, você entrou errado. Você queria ir para a Bahia e pegou a BR-101 no sentido sul. Você vai chegar onde? Você continuar na 101 no sentido sul? Você quer dar estrada aí? Vai para qual estado você vai parar? No Rio de Janeiro. Você está descendo a 101, você está indo para o Rio de Janeiro. Aí você me... Eu queria ir para a Bahia, pegar, renovar o estoque de farinha que está quase acabando. No Rio de Janeiro não vai achar isso não. Aí você ouve uma, aí você lê uma placa, conversão a 1 quilômetro, a 500 metros. Aí você, glória a Deus, aí chega lá na conversão, você, ó, ó, ó. Aí, Bahia, agora sim, estou indo para o lugar certo. Estava indo para o lugar errado, não tinha nada a ver. Aí você faz a conversão. Aí agora você vai para o lugar certo. Você vê como é que eu estou te dando, não a você, né, mas a maioria aqui tem. Dando a congregação, que chama a congregação dos baianos, eu que sou carioca, estou falando mal do Rio e estou falando bem da Bahia, porque se eu falar o contrário,
fica ruim pro meu lado, né? Então faz assim, Rio de Janeiro é o caminho errado, pega a conversão, sobe em direção à Bahia. Arrependimento, reconhecimento do pecado, reconhecimento que eu estou indo no caminho errado, acompanhado de tristeza pelo ato praticado e a decisão de abandonar. Então, se ficar só nessa, só no campo do sentimento, né? Quem confessa e só confessa alcança a misericórdia? Não, tem que confessar e deixar, abandonar, não vou mais fazer. Larga para lá, virar as costas, tomar o sentido contrário, aí você vai caminhar no sentido da misericórdia. Então, arrependimento é o canal aberto para a graça. O arrependimento abre agora a porta para a manifestação da fé no coração do homem. Arrependei-vos e crede no Evangelho. A fé não é algo que vem do homem, mas é operada por Jesus, autor e consumador da fé. Pela palavra de Deus e pelo Espírito Santo, é indispensável que a fé germine no coração dos homens, pois sem fé é impossível agradar a Deus. Deus, embora invisível e desconhecido do homem, torna-se real e presente quando a fé é implantada no coração do penitente. A fé é a prova das coisas que não se veem. Pela fé, o homem arrependido tem um encontro com Deus, encontro que procura um milagre. O penitente é recebido por Deus, que o restaura, perdoando-lhe os pecados pelos méritos de Jesus. É realmente, irmão, um grande milagre, é o maior milagre, o milagre da salvação, quando o pecador se encontra com Deus e Deus o recebe, coloca os méritos de Cristo sobre essa pessoa e arranca dela todos os pecados e lança-os sobre a cruz de Jesus. Então, lá na cruz, os pecados são pagos, quitados, a pessoa não fica com nenhuma dívida com Deus, não é? Porque na cruz é onde se encontra o amor e a justiça. Lá Deus recebe o pagamento pelos nossos pecados, então nossos pecados são lançados lá, e aí Deus pega a justiça do seu Filho Jesus e coloca em nós. Olha que troca, irmão, que a gente só ganha, a gente só é beneficiado. Tudo que a gente tem de pior, que são os nossos pecados, Deus tira e coloca em Cristo, lá na cruz, e Ele paga. Tudo que há de melhor, a justiça de Cristo, Deus pega e coloca em nós. E por que você não dá glória a Deus por causa disso aí? Você pensa a pessoa rejeitar um presente desse? A pessoa abrir mão de uma dádiva dessa? E aí depois, não, Deus me exige demais, Deus é difícil demais, Deus me cobra demais, é duro demais. Deus te tira o seu pecado, te dá a justiça de Cristo, te transforma de inimigo em amigo, te tira do caminho do inferno, te coloca no... Você está reclamando de quê? O que está ruim? A gente ainda consegue encontrar defeito, coisa ruim. Ah, assim não dá não, Jesus foi desse jeito, eu não quero. Você ainda acha que está em condição de fazer exigência? Deus sempre quer perdoar os que confessam os seus pecados e os deixam. Pelo arrependimento, o homem desamarra-se dos seus pecados e dos laços do diabo. Oh, fica livre. A Bíblia diz: tu perdoaste a maldade do meu pecado. Os pecados são apagados pelo arrependimento. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça, irmão. Glória a Deus por isso, por essa bênção. Então, finalizando, a Bíblia não diz que arrependimento é apenas se entristecer pelo pecado. Arrependimento é mudança de atitude. Somente ficar triste não move o coração de Deus. O que vai mover é Ele ver uma atitude diferente, que comprova que de fato nós nos arrependemos. Amém? Então, encerramos aqui a nossa aula de hoje, tá? Não vou começar que não vai dar tempo, mas semana que vem a gente pega daqui conversão. A gente, ó, estava caminhando,
para onde? Estava caminhando para o inferno, parou, arrependimento. Então semana que vem a gente começa daqui de onde a gente parou, para a gente fazer a volta, a conversão, e a gente vai seguir agora no novo caminho. Aí vem a justificação, aí vem a adoção, aí vem santificação, glorificação, vida eterna com Deus. Amém? Deus abençoe a todos, vos espero na próxima semana. Se eu me dirigir aos alunos aí à distância, Deus abençoe a todos vocês que acompanharam essa aula. Mais uma vez, não esqueça, quem não é inscrito, se inscreve. Se gostou da aula, comenta. Se não gostou, não dá dislike não, que seu nome é riscado do livro da vida, tá? Brincadeira, né? Claro que não chega tanto, mas ajuda a gente aí, porque aí vamos compartilhar uma aula dessa. Você acha que uma aula dessa aqui, sendo assistida por alguém que está em pecado, não dá para se arrepender e confessar a Jesus e nascer de novo? Uma aula dessa? Compartilha essa aula aí, ajuda. É uma forma também de anunciar a salvação e ajudar outros a caminhar no caminho que leva em direção ao céu. Deus abençoe a todos. Vamos ficar de pé para nós orarmos então, encerrarmos a aula. Querido Deus, eterno Pai, nós te louvamos mais uma vez pelo privilégio de estarmos reunidos para aprendermos a tua palavra. E como aprendemos nessa noite? Como fomos abençoados? Como fomos edificados, fortalecidos, restaurados? Que nós possamos valorizar a bênção da salvação, o sacrifício de Cristo, a demonstração plena do teu amor, revelada ali no Calvário, através da morte do teu filho, para nos perdoar de todos os nossos pecados e nos dar pleno acesso à salvação. Abençoe cada um agora no caminho de retorno aos seus lares, que tenhamos um fim de semana abençoado na tua presença e que, permitindo o Senhor, possamos nos reunir mais uma vez na próxima semana para continuarmos aprendendo mais e mais a tua palavra. É a nossa oração no nome de Jesus. Estenda sua mão, que o grande amor de Deus, o nosso Pai, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com todos que amam e aguardam a volta de Jesus. Todos digam: Amém. Amém. Amém.